Empreendimento Marville Residência, está aqui atrás, o mais moderno da Mervengeria aqui no aeroporto. O que você está perdendo? Entre em contato agora, venha conversar com a gente, agenda uma visita. Igor, o que tem na área de lazer desse empreendimento? Aí, galera, boa tarde. Aí, o Marville tá top de linha. Isso. Piscina, academia, salão de festa, galera. Tudo de bom pra vocês aí, final de semana top de linha. E vou agora falar pra eles aquela coisa gostosa. Melhor de tudo, preço ó, pequenininho, condições facilitadas no programa Minha Casa Minha Vida. Tudo isso com a Mervengeria te ajudando a comprar o seu primeiro AP de luxo aqui em Macaé. Entre em contato com a gente, liga agora, o telefone tá aí, aguardo você. Valeu!